Começando mais um Resenha Banqueta, sua revista eletrônica semanal que debate os principais assuntos de Nova Lima, do Estado de Minas Gerais e do Brasil. O Resenha Banqueta é transmitido pela TV Banqueta no canal 6 da NET Claro para toda Belo Horizonte e Nova Lima. Além disso, estamos em nossas redes sociais, YouTube, Instagram e Facebook. Sempre ao meu lado as participações de nossos debatedores fixos. Betão Ederson Lírio, que é Bacharel Direito, ativista da causa animal, e servidor público municipal concursado do meu outro lado, José Raimundo, Zé Raimundo, Leão Maluco, que é também colunista do jornal Cultura e Comércio e apresentador do programa Conexão Leão. Você aí de casa pode participar do nosso programa enviando críticas, sugestões e também. Pautas e críticas, né? Principalmente reforçando, pelo WhatsApp 98569 2926 985692926. Vamos começar falando sempre como nossa base o jornal A Banqueta de Notícias, o impresso dessa semana. Trouxemos a matéria do sobre HIV. A Madonna fez um show no Rio de Janeiro que agitou todo o Brasil. Várias polêmicas foram discutidas de Botiquim aos principais jornais, revistas e portais do nosso país. O que passou despercebido foi que a Madonna exibiu é, uma parcela muito pequena, é claro, mas representando as 40 milhões de pessoas que já morreram no mundo pela AIDS. É, só na questão aqui no Brasil. Desde 1980, quando começou essa epidemia, já morreram cerca de 382 mil pessoas. Passaram-se 40 anos, Betão, da epidemia e ainda existem pessoas morrendo pelo HIV. Só em Nova Lima, além de morrer, perdão, pessoas contraindo o HIV. Uhum. Por quê? É. De 40 anos para cá, a qualidade de vida da pessoa que tem HIV, HIV, melhorou demais. Só que ainda as pessoas com todas as informações continuam se contaminando. Só em Nova Lima, 25 pessoas por ano se contaminam. É, primeiramente, mais uma vez, boa tarde para nos receber aí na, na sua casa e nas plataformas digitais. É... É um desafio social, né, Frente? Continua sendo um desafio social. É... A Nova Lima tem uma estrutura de, de saúde muito boa, muito interessante, que é um exemplo, né, através da, da, da estrutura que tem montado para poder atender a de assistência social também, né, que uma política pública não anda sem a outra. É... Mas, assim. A... Essa conscientização que a pessoa tem que ter, né? por exemplo, nos postos de saúde, em qualquer lugar que você vai na repartição pública dos postos de saúde, tem lá a, a, a retirada gratuita de camisinha. Né? Então, a camisinha, na nossa época, já era um tabu. Né? Eu lembro disso, era um tabu você comprar a camisinha, onde é que você vai comprar e tal, aquela coisa toda. Hoje não, é uma coisa corriqueira que as pessoas é, têm acesso. E, e o que nos assusta é, é essa coisa, assim, da, da, dessa, dessa moçada não entender a importância do uso da, da própria do, do preservativo, tá? Vamos lá que em uma relação ou outra acaba né, ali se rompendo e tudo, né? Mas uma conversa com a infectologista, por exemplo, é, é, ele falou que a, você usando a camisinha, o fato dela estourar naquele momento, né, que é naquele, naquele momento, aquela história, se você não continua com a relação, a chance de você pegar é quase que zero. Mas o que é mais importante tudo, que, que a gente precisa salientar aqui, é que você precisa, eu preciso, todos nós precisamos usar o preservativo, que é a melhor forma de, de, de é, a próprio nome já falo de preservar né, as nossas vidas, os nossos. As nossas A nossa condição de saúde, saúde física e mental. Então, gente, não é possível, né? Está aí a estrutura nossa do, de, de saúde funcionando muito bem a Secretaria de Saúde, os postos, a UBS e tudo, né? Estamos é, saindo agora também dessa dengue horrorosa que nos assolou esse tempo todo, né? Tem que ficar atento ainda, continuar limpando os terrenos, essas coisas todas, as campanhas têm que continuar, mas vão ter que dar um passo atrás também no HIV, não é possível, né? Zé Raimundo e você, na sua opinião, como você enxerga essa questão do HIV? Olá, Fred Betão, vocês que nos acompanham pelas plataformas de comunicação aqui da TV Banqueta. Olha, Fred, é, além de tudo que o Betão falou, é, a, o preservativo, hoje nós chamamos de camisinha e antigamente a gente chamava de preservativo, é desde sempre, desde antes da AIDS, no, dos anos 80, ele já era necessário em função das doenças venéreas. Então, qualquer especialista, naquela ocasião, ele já aconselhava o uso do preservativo. E, e também naquela ocasião, principalmente a juventude, fazia pouco uso dessa, dessa ferramenta protetora da nossa saúde. Veio a AIDS, que assustou o mundo inteiro, lá nos anos 80. Ah, 40 anos depois, vamos dizer que a, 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 evoluiu a. a, a, a Medicina evoluiu é, para uma qualidade de vida bem melhor para os portadores do HIV hoje em dia. Você vê, o pessoal, nos anos 80, pessoas famosas que faleceram em função da AIDS, era um susto muito grande, todos nós. E hoje, os infectados eles têm uma condição de vida muito melhor, uma qualidade de vida é, muito mais tranquila, porque a, a medicina. Oferece essa condição. Em algumas cidades mais, outras menos, obviamente. No caso de Nova Lima, nós estamos bem bem servidos nesse sentido, no Belo Horizonte, talvez também. Mas, enfim, existe sim. A preocupação não é só da juventude, não. A juventude realmente não se preocupa, o pessoal relaxa e é uma, uma, uma doença muito contagiosa mesmo. Ah, mas os adultos também precisam se preocupar disso, porque não é só o adulto que é casado, que tem relação só com a esposa. Existem aqueles adultos que são viúvos, que são separados, que não têm uma esposa, que são solteiros e que têm relações sexuais com parceiros ou parceiras diferentes. Esse pessoal precisa realmente se cuidar e se preservar. Nada melhor do que o preservativo. Só existe essa arma contra o HIV, contra a AIDS. Agora. A reportagem fala mais do que isso. A reportagem do jornal mostra um caminho muito interessante, inclusive do um defensor nova limense, Raul. Raul, né? Que mostra aí um, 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 a questão do preconceito, que não sei se a gente ainda vai falar. Vamos aqui, falar, pode começar, vamos Mas que é uma, a, o preconceito de lá para cá, Betão citou aí, dos anos 80 para cá, mudou pouco. É, todos nós. Isso é uma realidade, tá, gente? Vocês que estão nos assistindo aí, todos nós ainda temos muito preconceito e muito medo de descobrir uma contaminação dessa. Essa é a grande verdade. Se você pegar em cada dez pessoas adultas, e se você fizer uma pergunta séria para essas dez, eu acho que nove vão te responder que tem receio de fazer o exame, descobrir que tem o vírus, coisa parecida. Então, o preconceito e o temor da doença ainda é muito grande. Uma, é... Desculpa, preconceito é diferente do temor. Preconceito é pior ainda. Mas existe sim, ainda na sociedade atual, com todas as mudanças, com todas as ferramentas que a, a, a medicina oferece para todos nós seres humanos hoje, mas ainda existe um preconceito muito grande de, to de todo mundo, das pessoas em geral. A questão dos infectados. E muito grande isso. É, bem bem salientado por vocês é essa questão a respeito do preconceito e da discriminação. É, existe um, um debate nos meios é, de informação a respeito de divulgar muito os avanços da medicina, os avanços tecnológicos, a qualidade hum. de vida que, a, que a, a pessoa que tem HIV ela tem. Porque fica se com medo de falar assim, a, ah, aí é, o nível de proteção diminui. Uhum. Que antigamente, né, quando começou em 80, ah, usa e por aí vai. Então, o, o medo é de divulgar esses avanços para a pessoa deixar de se proteger. Mas ao mesmo tempo, sabendo que a pessoa tem uma qualidade de vida muito boa, o preconceito não diminuiu. Existe Sim. a questão do sorofobia, inclusive Nova Nova Lima é, existem pessoas conhecidas inclusive nós fizemos o convite para essa pessoa para participar do nosso da nossa matéria mesmo de forma anônima que ela não quis participar justamente com medo dessa discriminação mas é uma vida normal é, é um homem homossexual tem um namorado há muito tempo e vivem perfeitamente bem mas ao mesmo tempo é muito melhor não ter o hiv com certeza. Para não ter, tem é, que se proteger. Mas esse negócio é, um, é um, Essa política de Estado é um negócio muito sério, né? Porque, por exemplo, tem pessoas que até hoje não tomou. Tem amigos meus que não tomou uma dose da vacina anti, anti, é, contra a Covid. Até hoje a pessoa não tomou uma vacina. Então, você, você imagina: nós tivemos uma, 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 uma pandemia há pouco tempo, né? Com relação a um vírus completamente desconhecido que a gente não tem. E não tinha tantas informações sobre ele. É, morrendo um monte de pessoas, tudo à nossa volta, em um curto espaço de tempo, a pessoa não tomou a vacina. É aí você imagina, por exemplo, a pessoa que, que hoje você tem um tratamento, você tem uma qualidade de vida maior, ela vai, ela tem tendência, pode ter algumas pessoas que podem ter a tendência de não usar o preservativo e, e, e tem que fazer um, um, um recorte que também, Fred, e, e Zé Raimundo e o Público de casa. Preservativo não é só para HIV, não. Ele previne outras é, tá doenças tudo, também, tá né? Outras patologias, né? É, que a gente. É, câncer de colo de útero e etc., e tantas outras é, patologias que podem acontecer. Então, preservativo é uma forma também de, de cuidar da saúde de uma forma geral, não só por causa do HIV. Mudando de assunto, vamos falar sobre outra matéria também importante do jornal, que foi a divulgação do edital. O prefeito João Marcelo, na última semana, já tinha falado que teríamos em breve a realização do concurso, desta vez para a área da educação, porque para a Guarda Municipal já está rolando. E o João Marcelo, essa semana, ele divulgou o edital. Após 10 anos sem realizar concurso. Para a área de educação, concurso aqui de Nova Lima vai abrir apenas 203 vagas. Zé Raimundo, a respeito do concurso, poucas vagas para a demanda que existe hoje na cidade? Sim, sempre. Ô Fred, essa questão da educação no Brasil não é só Nova Lima, não. Sempre são poucas vagas. A educação nossas sempre foi, governo, não é esse governo que está aí, nem o governo passado. Desde, sempre, desde que eu me entendo por gente que a educação é prejudicada e não tem o devido respeito das nossas autoridades Então para me falar que é, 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 um, é um número pequeno de vagas é mas não é culpa não é do prefeito João Marcelo não é da prefeitura de Nova Vida, não, isso é um processo do nosso país que precisava ter muito mais atenção com a área de educação mas, falando especificamente dessa matéria, pelo menos está acontecendo alguma coisa depois de dez anos. Né? Então, melhor isso do que nada. Porque é dez anos para fazer uma, uma, uma concurso, concurso né? um concurso público para a educação é muito tempo. Nova Lima, que tem aí a educação, a educação das melhores, do Estado, não sei o quê, não sei o quê, é então, um tempo muito longo para isso. E, com detalhe, tem, nós não temos isso na, na, na matéria, mas é importante falar e ressaltar que a, o abandono na área de educação ele é tão grande que o número de, de, de apesar do, do aumento do número da população, das pessoas que estão tá buscando mais a escola hoje, vem reduzindo é, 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 proporcionalmente a tempos antigos, da década de 70, da, da década de 80, o número de pessoas que buscam a formação na área de educação hoje só diminui. Exatamente porque não tem atenção, porque não tem ganho. Mas o uh, um lado é bom, que é o lado de que depois de 10 anos Norvalinha vai ter um concurso público para a área de educação. Ainda bem, né? Vocês, Betão, perdão, como você enxerga essa realização deste concurso? É, eu acho que para além, para além de, de quantidade tem que ter qualidade. né é essa ideia de que a gente tem que também encher todo o campo e tal é, da educação de professores é, e, e, sem observar também as questões que são técnicas práticas né porque eu imagino que tenha sido feito algum estudo algum algum levantamento para poder ofertar essas vagas e gradativamente na medida da, da, do, do andamento da carruagem a gente vai ampliando o serviço. A Nova Lima eu acho muito bem servida assim, no sentido de, tanto da educação básica quanto também da educação tecnológica, ela vem avançando demais, né? tanto pelos recurso, recursos que a, que a secretaria tem, como também pela visão inovadora que tem da administração pública. Então, é, a educação é um desafio, um desafio eterno, né? desde os antigos já é uma, uma, um desafio eterno é, para todos nós. É, entender a educação como uma evolução social é primordial para qualquer administração. A contratação de professores, ela precisa passar por esses crivos, né? Principalmente técnicos e, e, e os, não só técnicos, mas também com professores que tenham condições de atuar. Eu acho que já é o começo. Eu acho que é o, é o princípio de um de um caminho muito extenso e, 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 e promissor, Frederico, que a gente vai ter. Com relação à educação. Não dá para falar muita coisa também porque não tem dados, né? Então, assim, não tendo dados, fica difícil a gente poder é, mensurar né? qual é o ideal, qual seria o percentual ideal e tal. Mas eu acho que o começo, começar dar o primeiro passo né, já é fundamental para a gente poder melhorar as condições não só das escolas, dos professores, mas também dos alunos e da comunidade. É, você, Betão, foi no, no, no X da questão. Tanto que a gente traz isso, a gente deixa isso público na matéria. A prefeitura não respondeu a alguns questionamentos que são importantes para a gente dizer que o concurso foi feito só para constar ou foi feito realmente para suprir a, a demanda que existe de, por contratações de terceirizados, que é aí que se faz política. Porque, por exemplo, no, no contrato. Que foi a, a empresa que foi contratada o contrato que foi divulgado, que é antes do edital, fala-se em 230 vagas. Nós só temos 203. No contrato, fala-se sobre a realização de concurso para a vaga de professor de apoio. E nós questionamos à prefeitura: qual é a quantidade hoje de professor de apoio que é contratado, que é terceirizado? Aí nós vamos ter essa noção se, o, se esse concurso público é apenas por constar ou é para realmente suprir a necessidade que existe para esses cargos que são ocupados por pessoas que não são concursadas, se não passaram por um processo de seleção. Lembrando também, muito bem lembrado, Betão, que tem que ter responsabilidade, né? Haja visto recentemente esses concursos com cassinha, aquela confusão toda, é, chamando isso é muito a mais para não né? inchar a máquina pública. Como é... muito é. bem observado pelo ex-pré-candidato ex a, a, a prefeito de Nova Lima, Joubert, e pelo presidente do PT, Tatico, tem que tomar cuidado para não estar tá gastando demais. Então, a realização do concurso com uma vaga menor pode ser até uma questão de preocupação. Eu acho que esse esse olhar, responsabilidade, né? é então. esse olhar já trouxe, já trouxe da outra no plano de cargas e salários aí que foi feito essa preocupação com relação à folha de pagamento, né? Porque hoje é aquela história, as commodities estão lá em cima, mas amanhã pode estar lá embaixo e aí como é que você faz com a folha? Então essa responsabilidade é muito grande. Eu vejo muito com muito bons olhos essa questão assim, da administração pensando nessa nessa segurança é, é, financeira e jurídica também. Só antes de passar para vocês é porque a gente faz um um, a gente compara, por exemplo, Guarda Civil Municipal foram 100 vagas, aproximadamente. 100 vagas. De 100 que existe, quantos professores existem para ter apenas 203 vagas? Ah, Fred, é porque na, na Guarda precisava dobrar, por uhum. caso do número que a gente conhece. É, a Guarda já estava a, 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 a educação é só tendo esse número para a gente falar. Fala, Zé. Não, só acrescentar que a responsabilidade, sim. É necessário em todas as áreas, e não é só na área de educação. Então, quando a gente fala que ah, mas precisamos tem responsabilidade de cursos, de, de orçamento, da, da administração pública, temos que ter em todas, as, em todas as áreas, não pode ser específico só da área de educação. E acho, continuo afirmando, que a área de educação é primordial no Brasil, e que é uma área abandonada tirando aí as faculdades, os professores de faculdade que ganham muito bem. O resultado ganha muito mal. Isso desde ser. Isso aí. Nós vamos para um breve intervalo. Daqui a pouquinho mais resenha banqueta para você. Nova Lima nunca esteve tão bem cuidada. E a Prefeitura avança com o programa Praça da Gente, que está em todos os cantos da cidade, com obras de urbanização e diversas melhorias em praças, canteiros e rotatórias. As primeiras já estão sendo entregues e a revitalização com jardinagem, paisagismo, melhorias na parte elétrica, iluminação, pintura, reforma e construção de piso. O objetivo é deixar a cidade ainda mais bonita e promover o bem-estar dos cidadãos. A Prefeitura cuida, o trabalho avança. Prefeitura de Nova Lima, cidade para todos. Brasil unido contra a dengue. Combater o mosquito é uma tarefa de todos e as ações nas instituições de ensino são muito importantes. Por isso, professores e estudantes, chamem seus colegas, familiares e vizinhos e vamos juntos eliminar os criadores do mosquito. Fique atento! Em caso de febre alta, dores de cabeça e articulações, manchas vermelhas e coceira na pele, procure uma unidade de saúde. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal. De volta com o resenha banqueta sua revista eletrônica semanal e já vamos para a matéria de capa do jornal a banqueta de notícias a respeito do embrolho da pavimentação da estrada que liga Nova Lima a Sabará. Mas antes da gente falar sobre o momento atual é importante separamos para você de casa rever a matéria que fizemos com o governador Romeu Zema da última vez que ele esteve aqui em Nova Lima, aliás, aqui não, lá na estrada, em Loco, foi foi perdão, em maio de 2023. Vamos assistir. Em sua primeira visita na estrada que liga Nova Lima a Sabará, ocorrida em junho de 2022, o governador de Minas Gerais Romeu Zema assinou um convênio com a prefeitura de Nova Lima e prometeu tirar do papel o tão sonhado e esperado asfaltamento. Da rodovia MG437. Nós somos muito criteriosos com relação a recursos. Só fazemos quando o recurso está reservado, está disponível. Soltar foguete para anunciar obra que só fica no papel não é o meu estilo, definitivamente. E conforme prometido há um ano atrás, nessa segunda-feira, o governador de Minas Gerais, Romeu Zema, ao lado do prefeito de Nova Lima, João Marcelo, e do prefeito de Sabará, Vander Borges, voltou à estrada que liga Nova Lima a Sabará para dar início, de forma oficial, às obras de asfaltamento da rodovia, que só foi possível devido a um convênio celebrado entre o prefeito João Marcelo e o governador Romeu Zema em 1 de junho de 2022. Desde que nós assumimos, nós assumimos esse compromisso com os repasses para as prefeituras. E com isso, hoje as prefeituras de todo o estado têm uma condição melhor do que tinham no passado, o que possibilita investimentos como este aqui, que vai ampliar é, a forma dos dois municípios se comunicarem e também beneficiando outros municípios como Raposos, Rio Acima, Caeté, todos vão passar a ter uma vantagem com a conclusão dessa obra aqui, que vale lembrar, está sendo feita pelos municípios. O estado está dando um apoio técnico e também esse apoio indireto, que é uma previsibilidade de repasses. O processo licitatório para as obras que são de responsabilidade do estado teve início ainda em fevereiro de 2022 e só foi concluído em março de 2023. A previsão para o término das obras, que envolvem a conclusão e recuperação de terraplanagem, drenagem, pavimentação e sinalização, que já se iniciaram, são de 540 dias. Portanto, em novembro de 2024, a estrada deverá ser inaugurada. Obra, como você disse muito bem, é sempre previsão. Né? Hoje, nós, no setor público, enfrentamos um grande desafio que é que tem acontecido constantemente, que você faz uma licitação, a empresa que ganha muitas vezes alega desequilíbrio financeiro, para a obra você tem de relicitar, ou você faz a licitação, a empresa que não ganhou questiona na justiça e você fica com o início da obra paralisado. Eu espero que a previsão seja cumprida, o recurso existe, mas sabemos que questões de clima podem prejudicar, questões outras aí contratuais podem afetar. Mas estamos trabalhando para que o prazo previsto seja o executado, não é isso, Prefeito? Exatamente, o recurso está assegurado, a empresa está empenhada, trabalhando muito e a gente quer realizar dentro do prazo previsto. As obras de pavimentação da estrada que liga Nova Lima a Sabará têm ao todo 12,6 quilômetros. Entre o bairro Minadágua em Nova Lima até a MGC 262 em Sabará, as intervenções foram orçadas em aproximadamente 31 milhões de reais. O trecho da estrada que está dentro do território de Nova Lima possui 8,3 quilômetros que serão bancados pelo município, que prevê o um investimento de 24 milhões e 500 mil reais. O restante do valor orçado pela obra será custeado pela Prefeitura de Sabará. É, em Nova Lima a gente tem feito convênios, né, parcerias com o governo do estado, parceria para reformar a escola de Honório as melhorias na MG30, perto do Vila de Montanha, perto de Santa Rita. E agora mais um grande investimento da nossa parte. A parte que diz respeito ao nosso município, né? o assaltamento aqui, o investimento na casa de 25 milhões, e que a gente sabe que o Sabará está fazendo a parte dela do lado de lá também. Enfim, é a união de esforço para transformar em realidade aquilo que a população tanto espera. Por isso que a gente está muito feliz de estar aqui. O prefeito João Marcelo fez questão de relembrar as pessoas que atuaram para que essa obra, enfim, saísse do papel. E aproveitou para propor ao governador a construção de um posto da polícia rodoviária militar na estrada, bancado pelos cofres públicos de Nova Lima. Essa é uma luta, não é de hoje, é de décadas de vários prefeitos, de vários governadores. Mas a gente tem que registrar também, portanto, os nossos deputados parceiros. O Gustavo está aqui, Obrigado, o João não. Vitor também, que é um parceiro a gente, Gito, que são é, porta-vozes nossos é, no Estado, né? E que são parceiros importantes nessa luta. E vendo a importância que isso aqui tem, e eu acho que a gente pode discutir é um posto da Polícia, da, rodoviária. Da polícia rodoviária. Da Polícia Militar Rodoviária. Com certeza, isso não tem não uma importância ver, sobre o um aspecto da segurança muito grande. Então, como diz a matéria, em 20, 2022, o Zema veio aqui. Fez o convênio, prometeu iniciar as obras, em 2023 voltou, iniciou-se as obras. Essa matéria aí é de maio, conforme eu disse, maio de 2023. 3? 2023, maio. As obras iniciaram. É, máquinas, é, pessoas trabalhando, só que após seis meses as obras foram paralisadas. Segundo informações da prefeitura confirmadas pelo DR, que era o responsável por tocar a obra, uma vez que a estrada é estadual, a empresa que ganhou a licitação pediu reequilíbrio de preço e o Estado não deu. Checamos também, junto ao DR, se é verdade que o governo Zema não aceita reequilíbrio de preço por propostos por obras. Realmente é verdade. Aí a gente fica sem entender como que sai alguma coisa, porque o reequilíbrio de preço é coisa de praxe acontecer. Realmente é um, é um pequeno uma pequena Gargal. saída para a corrupção, mas existe a questão do reequilíbrio de preço. O cara ganhou uma obra, o cimento é 20 reais, hoje é 50. Então ele pede esse reequilíbrio. Ok. Então a empresa, o Estado não aceitou esse reequilíbrio de preço e a obra, então, foi paralisada. O que fez o prefeito João Marcelo? Isso foi em novembro, hein, gente? O prefeito João Marcelo, em dezembro, enviou um projeto de lei para a Câmara, que foi aprovado em janeiro, onde autoriza o prefeito João Marcelo a realizar a obra de asfaltamento da estrada. Ou seja, ela, ela deixará de ser tocada pra, pelo Estado e vai ser tocado por Nova Lima. Mas não adianta só fazer a obra na parte de Nova Lima, porque a estrada uma parte é Nova Lima, outra parte é território de Sabará. Então a Câmara aprovou que o prefeito João Marcelo custeasse as obras e executasse as obras também em território de Sabará. A Câmara deu OK, prefeito sanciona em janeiro. João Marcelo faz o mesmo lá em Sabará através do Vander Borges, prefeito. Vander Borges enviou um projeto de lei para a Câmara que a Câmara aprovou que Nova Lima Fizesse obra no território de Sabará. Mais ainda, o prefeito João Marcelo ainda avançou, porque, além disso, o João Marcelo já fez o convênio da obra junto com Sabará, que precisava do convênio entre os municípios. O que resta agora? Resta agora o Estado devolver para os cofres de, no, de Nova Lima o valor que não foi gasto na obra, uma vez que Nova Lima já transferiu. Os 25,4 milhões de reais. Segundo o próprio DR, 14% apenas das obras foram realizadas, e fazer um novo convênio com Nova Lima, desta vez autorizando Nova Lima a fazer a obra e custeá-la. Betão, na sua opinião, esse imbróglio todo. De quem é a culpa? Do governo municipal ou do governo estadual? Você já falou tudo aí, é o governo do Estado. Você vê que com o recurso na mão, tudo certinho, já tava, já era para estar tá até inaugurando, junto com a estrada de contorno aqui, com a avenida de contorno aqui, que está fazendo aqui em cima. Então, vocês, eu não votei no Zema, né? Vocês que votaram no Zema aí estão tá vendo aí como é que é o processo de inoperância. Vem, faz esse circo todo e tal, coloca todo mundo na seara da conversa, e na hora do vamos ver, com o dinheiro na mão, né? Que ao invés de paralisar a obra, por que, que não sentou com o prefeito? Foi Prefeito, o pessoal está pedindo isso aqui, aquilo e tal, tá, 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 tá para a gente poder não, é, não parar a obra, né? não tomar uma decisão nesse rompante. Então, você já falou tudo aí na apresentação, a culpa é do governador, né, que não cumpriu o seu papel, como vocês mesmos têm dito aqui, que ele não tem cumprido nesse segundo mandato boa parte daquilo que ele assumiu. Ele está tentando ainda fazer algum caminho para ser candidato à presidência da República. Eu não sei como, mas está tentando esse caminho aí. Então fica muito claro que é, é inoperância total do governo do Estado. Né? Se estivesse na mão do município, eu já estava até entregando. Não tenho, não tenho dúvida disso, não. Zé Raimundo, sua opinião a respeito disso. É, tem tudo isso que o Betão falou, acrescentado, isso, diferente da parte política de gostar do Zema de não gostar do Zema. Zema está provado que o primeiro mandato foi excelente fez tudo muito bem e no segundo mandato ele tem feito tudo errado então está errado o governo sim e o governo do estado a prefeitura de Vale não tem culpa nenhuma muito pelo contrário o processo desculpa burocrático é que está todo errado porque você tem uma estrada que vai ligar duas cidades uma das cidades assume toda o custo da parte dela, a outra cidade, através do prefeito isto alega que não tem essa, não tem condição financeira, não tem essa verba, uh, não é possível fazer. Aí o governo, erradamente, mais uma vez, o governador Zema erradamente assume essa parte de Sabará, fica tudo acertado no papel bonitinho, só que lá na frente, conforme você falou é normal, é de praxe hoje, que todas as construtoras, quando ganham uma licitação, lá na frente, vão ter que fazer uma, uma recomposição de preço. Porque os custos aumentam mesmo, o cimento aumenta, o asfalto aumenta, enfim. E aí o governador bate o pé, ou o governo de Minas bate o pé, bate o pé e fala que não faz. Ele não faz. É, é equilíbrio de preço. Equilíbrio de preço. E vira esse embrólio todo, e aí Nova Lima assume, vai lá. O prefeito manda o um projeto para a Câmara, a Câmara aprova, o prefeito sanciona, manda para Sabará, a mesma coisa, a Câmara aprova, o prefeito sanciona, mas não pode fazer a obra, porque burocraticamente o governo do Estado não deu de envolver o ao dia. A culpa é, nesse momento, toda do governo do Estado de Minas Gerais, sim. Não só do governador Zembo, mas da sua administração. A administração falha nesse ponto. Essa estrada virou uma novela, uma grande novela, e. Nós temos recurso para fazer, Nova Lima quer fazer, precisa fazer e não pode fazer, porque enquanto... A reportagem foi muito clara nisso aí. Enquanto o governo do Estado, através do DR, parece, não devolver o valor que não foi gasto e que é um valor alto, que foram 25 milhões e pouco. Ele só fez menos de 15% da obra. Então, só você fazer esse cálculo aí. É, eu tô fazendo aqui... que a devolução tem Com... que ser alta. Com a conta de boteco... É que é, 3,5, então 25 menos 3,5, ah, mais de 20 é. milhões já. Mais de 20 milhões. Cerca de 20 milhões, e milhões. talvez o governo, até por não ter esse recurso, é, só pode. ele está enrolando. Então, é um absurdo, se concordo plenamente. E o governador Zema, que é aquele que eu. eu o Betão até falou: vocês votaram nele? Votei sim. Porque votar nele ou votar naquele outro candidato que quebrou o Estado, tinha que votar era no Zema, que era o mais sério que tinha na situação. Só que ele está dando para trás no segundo mandato. Então, o governador Zema tem que parar de falar, de prometer, igual ele fez duas vezes aí, e, e, e nós mostramos aí agora, e não cumprir. É muito pior você prometer e não cumprir. Estou cansado de falar isso aqui. Não é só do Zema, não. Todo político que fala e não cumpre a promessa, pega muito mal para ele. Agora, vamos eximir aqui totalmente a prefeitura de Nova Lima, através do prefeito João Marcelo, da sua equipe. Não tem culpa nenhuma nesse processo. A culpa é do governo do Estado, sim, nesse caso. É, é, referente às falas do Betão e do Zé Raimundo, eu concordo plenamente com o que eles disseram sobre a, in, a inoperância do Estado. E dentro disso que eu não consigo entender, Zé, não é só devolver o dinheiro, é fazer o, a, a finalização do distrato com a construtora e já fa e, e, e fazer esse novo convênio com a Nova Língua. Uhum. agora o que f... ainda acho que tem um angu é um caroço desse angu aí porque qual que é o problema do Estado fazer isso é, é incompetência incompetência desde de uma novembro equipe desde novembro uma equipe de apoio do governo do Estado de Minas Gerais que não tem competência desde novembro se de novembro parou a obra não vai retomar ó João Marcelo vin tá, tá, tá cancelado tá aqui o dinheiro e pronto são oito meses seria né se tivesse competência para isso isso e por fim né é, é, é reforçar a, a, o, o trabalho de João Marcelo que fez tudo como eu disse e mais né dentro das características do João Marcelo Betão a, a, a educação a, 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 a tranquilidade de não o tempo todo não querer colocar o Zema na fogueira é, por... ele, ele, ele tem esse cuidado, até porque, gente, tem muitas coisas, muitas obras, principalmente mobilidades, é, que depende do Estado. Todas aquelas obras, todas, não são todas, mas grande parte daquelas obras que o João Marcelo, junto com o Fuad, prometeu, principalmente no que diz respeito à Nova Lima, depende, depende do, governo. do governo. Ele não pode brigar. Então não ele pode não pode. política não, é um não é feita caso. com briga, né, gente? política é, é, que que eu tô eu tô é feita com diálogo. E é, né? reforçando a principal característica dele. É. Política é feita com diálogo, né? tem que dialogar. É, está todo mundo passivo, e administrativo acontece. E dentro do betão do que você falou sobre o Zema, e Zé Ramundo concordo plenamente, votei nele, acreditei nele, fez um belo de um primeiro mandato, recuperando o Estado de Minas Gerais, mas nesse segundo mandato só pisou na bola, principalmente com a linha. A vontade que eu tinha, mas aí a questão profissional não deixa, era colocar Zema na capa com o nariz de Pinóquio. Principalmente Nova Lima. Primeiramente, ele iniciou o seu, prim... seu segundo mandato vindo a Nova Lima, tão carente de habitação, que é uma crítica, sim, ao governo João Marcelo, uma crítica, sim, com o dinheiro que tem. A Prefeitura de Nova Lima poderia construir pelo menos um barraco, não construiu um barraco. Precisou-se do Lula fa... a aceitar os projetos Nova Lima, Minha Casa Minha Vida, que ainda só está no. Do papo. Ele veio a Nova Lima para inaugurar um projeto, um condomínio de apartamentos na minha rua. Oswaldo Barbosa Pena 2, privado. Já começou mal. Foi a cena mais grotesca Uma que eu vi na política. Todos os assessores da prefeitura lá e ele lá. Beleza. Veio aqui em Nova Lima no Teatro Municipal, prometeu duas coisas. Fazer a Vossa onde Nova Lima ia fazer do mesmo jeito. Convênio, porque o Estado tem mais expertise. Não fez a Conselho da Bossa o prefeito João Marcelo foi lá e está fazendo. Prometeu casas para os moradores que perderam suas residências em Honório Vicado. Então faz para mim realmente um... Péssimo mandato, sem chances nenhuma para ser candidato a presidente da República. O que, que ele vai colocar que fez por Minas Gerais para ser presidente da República, Betão? Mas boa pergunta. <laughs> boa pergunta. Nesse né? momento ele não tem, nós sabemos disso, isso é, nós estamos batendo aqui ferro frio, nesse momento ele não tem a menor condição de ser candidato a presidente da República. Ele sabe disso, a equipe dele sabe disso, a, o partido dele sabe disso, enfim. É, isso é. Bobagem, não vai ser, não tem condição, se, se ele tivesse seguido o que ele fez no primeiro mandato, ele teria alguma chance, alguma chance. Mas agora, chance zero. Ok, vamos falar agora de um tema nacional que esquentou nos últimos dias, desde ontem, está esquentando a partir de uma fala do Lula. É, atualmente, as regras para as compras internacionais de Shopee e por aí vai, é, não há taxa sobre as compras de até 50 dólares. A Câmara dos Deputados, Congresso Nacional, já articula um, um projeto de lei, vamos dizer assim, para voltar a taxar essas compras. Por qualquer valor, 60% seria taxada referente aos impostos de importação. O Lula ontem ou ontem de ontem deu uma declaração que é possível que caso a Câmara aprove esse projeto referente a taxar as compras internacionais ele faça o veto. Qual a sua opinião a respeito disso tudo? É né? a respeito da taxação, se é certo, se é errado e da fala do Lula? Bom, primeiro vou falar da taxação, né? Eu posso falar de cadeira, porque lá no passado, entre 2008 e 2012, eu trabalhei com produtos importados, trabalhei com importadoras aqui do Brasil, foi um boom dos produtos importados. Eu ganhei dinheiro com isso, muita gente ganhou dinheiro, as empresas ganharam dinheiro, mas do outro lado, muitas empresas brasileiras quebraram em função desse boom. Esse boom acabou lá em 2013, 2014. E agora ele, vo ele voltou numa, num, num, num formato diferente. Quem compra produto importado nos Shopee, na, no Shopee, no, no site a a a Ali -Express. Aliexpress, esse pessoal pode até brigar comigo. Tá certo, tem que comprar, não quer ser taxado, é uma forma que você tem de ganhar dinheiro. Mas, pelo outro lado, você está quebrando a economia brasileira. E hoje que eu estou do outro lado, que eu represento uma empresa que sofre não é, a, empresa, a, a origem da empresa não é nem brasileira não mas o produto é, é feito aqui nós sofremos hoje uma, é, uma uma concorrência muito desleal com os sites porque o meu produto que eu ofereço para o meu cliente dentro de uma norma no, aqui é, é, o site só oferece aquele mesmo produto de uma forma mais baixa. E isso está enriquecendo. Aí, eu vou falar agora do Lula e do Congresso. O Congresso está querendo taxar, eu acho que exageradamente, 60% em tudo, isso pode ser negociado. Então, nesse, nesse lado aí, eu vou defender o governo. O Haddad mesmo, ele parece que já abriu uma possibilidade de fazer uma negociação, de taxar, ter uma taxação menor, uma coisa diferente do que eles estão propondo. Agora, para o Lula é muito fácil, porque se ele se ele nega essa taxação, ele quebra as empresas aqui do Brasil, viu, presidente Lula? E deixa a China ficar mais rica do que ela já está. Então, é um, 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 um embrólio difícil de ser resolvido. A população quer que não taxe, porque a população quer comprar barato. Do outro lado, o governo tem a responsabilidade com a economia brasileira. E a economia brasileira está quebrando, em função da China. A China já quebrou muitos países aí pelo mundo. E vários países mais produtivos e mais adiantados que o Brasil já cortaram essa autonomia da China, porque senão eles vão tomar conta do mundo. Então, é, é difícil resolver. Acho que o Lula tem as suas razões, ele está fazendo o populismo dele, e está certo. Ele tem que fazer o populismo, ele, tem que... ele quer defender o lado popular dele. Ele não está errado, não. E o Congresso, eu acho que está um pouco exagerado. Então, acho que dá para ter um consenso aí. Tem que ser taxado, sim. Não 60%. Essa é a minha opinião. Pode, pode haver aí um consenso para que haja uma coisa que não atinja nenhum lado nem o outro. Mas tem que ter taxação? Tem que ter, porque senão nós não vamos. Acabou a indústria brasileira. Ederson Lívio. Quando a gente discute, igual eu discuto no Cultura Geral, a questão da uberização de tudo, e é isso aí que acontece: é, que é essa desregulamentação do Estado. Né? Então, quando você não tem o Estado, por isso é que fala assim: ah, deixa que o mercado, ele se. Essas pessoas que falam de livre mercado, né? aí é o livre mercado, deixa sozinho para você ver o que, que acontece. O que, que acontece aqui em, na nossa cidade, em Belo Horizonte, em Nova Lima, na região metropolitana? Deixa o livre mercado sozinho. Se autorregulamentar, você sabe o que, que vai acontecer? Aquele que é mais forte vai sobreviver, ele engole o outro. Então, tem que taxar, tem que taxar, porque o investimento que é feito, por exemplo, pela prefeitura, na cidade, com aumento de salário, né, com aumento de ticket, associação comercial que fica lá lutando para manter o comerciante aberto, o comerciante que é, na realidade, um trabalhador, né, ele só tem a responsabilidade de ter o comércio, se ele não tiver, uma, se não tiver o Estado para protegê-lo, para que isso não aconteça, ele vai quebrar. E ele vai quebrar, e não é só quebrar, não. Ele vai quebrar, ele vai passar dificuldade, ele vai virar um desempregado, ele vai, ele vai gerar uma gama de problemas para o próprio Estado. Então, é, é para isso que serve o Estado, gente. Quando as pessoas falam de mercado, livre mercado. Que mercado tem que ser assim? Que mercado tem que ser assado? Que o governo não pode dar pitaco? É esse tipo de estudo que a pessoa tem que ter, voltado para a escola de Frankfurt. Porque se você for para a escola de Chicago, é isso aí. Libera tudo. Quem for mais forte que se que, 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 que engula o outro e essas coisas todas. Não, gente. Nós precisamos entender o seguinte: sem o Estado, a mão do mercado é muito pesada. Não aguenta, Zé Raimundo aqui representante comercial também. A você tem um depósito de material de construção que vai morrer, a loja de roupa que vai morrer, a loja de pano que vai morrer, até de medicamentos, né? Nós temos uma rede de, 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 de drogarias que é Araújo, que é um patrimônio hoje do estado, pessoalmente do estado de Minas Gerais, vai morrer. Por quê? É na medida que o mercado vai se expandindo sem regulamentação que vai acontecer isso. Então tem que ter cuidado com esse modelo de uberização de tudo você acaba com as coisas, né? você acaba com tudo. E aí você vai ter que fazer o quê? Fazer com que o, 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 a Casa Estrela passe a vender é, pelo preço da, da Shopee, com, sei lá, 60 funcionários? Né? Então, o que a gente tem, que a gente precisa perceber também é o seguinte: um puxãozinho de orelha no comércio, é melhorar as questões de venda pela internet. Isso nós precisamos melhorar. Porque se você está vendendo pela internet em Nova Lima, já tem loja que faz isso, Fred, aqui, entrega no mesmo dia. Então, para mim, é muito mais cômodo eu comprar aqui e me entregar, o um motoqueiro me entregar lá, na mesma hora. Então, esse tipo de concorrência pode ser feita, mas que tem que ter, ser taxado, tem sim. Muito bem. Vamos lá. É, antes de mais nada, é importante é, é, explicar para as pessoas que o produto brasileiro ele é mais caro do que o chinês porque aqui você tem uma alta carga, não só tributária, mas também uma alta carga para empregar as pessoas. A CLT ela é pesada para o empresário, que inclusive passou da hora da gente rever isso, porque o funcionário ganha mal e o empresário paga muito. Então, essa CLT já, já tem que ser mexida há muito tempo. Essa briga é, essa briga é ruim de mexer, né? Fala é? toda isso. O, o, o empregado ganha pouco e o empresário é isso. sacrificado, porque isso. gasta muito. E o Lula é quer jeito. voltar com a. quer acabar com a desoneração da folha de, de pagamento. E lá na China, o trabalho é quase que escravo. Por isso que o produto chinês chega aqui muito. Exemplo o chinês, né? Porque nós estamos falando de compras internacionais uhum. como um tudo. Mas o chinês que chega mais a barato. É o chinês é o que comanda. Por causa que lá o, servi, o, o trabalho é quase escravo. Não é porque o empresário brasileiro é maldoso, não. Nunca vi um, um, um país não proteger a sua indústria. O que o empresariado brasileiro quer é isonomia. São as mesmas condições para vender o produto. Betão, a questão da, com, da compra online: você de casa, você vai continuar comprando online. Você não quer ir na Santa Cruz para uhum. enfrentar um trânsito? Você não quer ir lá em Belo Horizonte é, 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 para ser assaltado? É só a sua isonomia. O, o, a, a indústria brasileira vai continuar vendendo pela internet. Você vai continuar comprando pela internet. Só que em vez de ser na Shopee, vai ser num lojista brasileiro. Tá. e só para a gente fechar isso aí. Antes do Collor, em 1990, quando nós não tínhamos o importado, era proibitismo, proibido foi proibido. proibido praticamente. Praticamente, né? É? Nós tínhamos uma indústria forte. O Brasil sempre andou bem desse jeito. A partir daquele momento do Colo, que chamou os carros de carroça, que começou a onda dos importados, e a onda vem crescendo, veio crescendo, acontece o que está acontecendo. Vai no centro de Belo Horizonte, nós estamos falando para Belo Horizonte, vá ao centro da cidade de Belo Horizonte e vê o que está que acontecendo. De cada dez lojas, tem oito fechadas e duas abertas. Oito lojas fechadas. É. é. Você foi ali no Batman. Porque estão quebradas. Por isso é, também evoluiu, né, gente? Que naquela época, a minha gente comprava era que chute o Montreal, né? Antes Sim. de colo, né? Mas então... só para finalizar. Ah, não, eu não sou nem contra a importação. Eu, digo, não. A eu Me... digo o seguinte, eu não sou contra a importação. Acho que você pode ter as duas hum. coisas. Eu sou contra o um modelo que nós estamos usando. Uhum. Essa, essa que é a questão. Ih. Mas não sou contra o importado. Pode vir o um importado, desde que tenha uma regra. Qualidade, né? É, uma qualidade que não quebre. Aquilo que você falou, não quebra a empresa o, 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 empresário, o empresariado brasileiro. Sem falar ou repetindo, sem querer ser repetitivo, que é óbvio que é emprego, que é geração é, de renda. Isso aí. E a, a questão do Lula, o Lula é o seguinte: eu estou admirando cada vez mais o Haddad, né? E, que, eu, que eu achava assim: é, o cara vai cuidar da economia do país e não é, é professor, mas não é de economia, não tem experiência uhum. na economia, mas o, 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 o Haddad que é o certo. Mas o Lula quer o populismo, conhecidíssimo, e está mal nas pesquisas. O Haddad está dando show. Betão, que não gosta que eu falo do Lula, por fim, a respeito desse, desse tema, pra... vamos aguardar. O que, é que vai acontecer? Eu acho que vai ser taxado. Eu acho que vai ser taxado. Que vai ser taxado, né? Eu acho que vai. Mas o presidente já falou que não vai sancionar. Se a taxação for essa, Betão, o Lula já avisou que não vai funcionar. É, e aí, aí vai aí exercício vai de futurologia, como dizia minha amiga Virgínia Fontes. Rapidão, por falar em futurologia, todos nós, todos nós não, eu e achávamos que o Moro ia ser cassado, ia perder o seu mandato. Essa semana, o Tribunal Superior Eleitoral seguiu o que disse o TRE e, por unanimidade, unanimidade foi contra a cassação. Do mandato do Sérgio Moro, que era pedido pelo PT e do, do Lula, P. e pelo PL do Bolsonaro. Os dois se juntaram para pegar o Sérgio Moro. E com isso, foi feita a justiça, Betão, ou não? Foi. É isso que a gente tem que aprender a fazer. Inclusive o senhor Sérgio Moro, respeitar as instituições. Só isso. Coisa que ele fez muito mal quando foi juiz. Então, assim, as instituições, quando elas funcionam, e eu vi no dia do julgamento dele lá no TRE, falando que as acusações, é, as provas eram, eram frágeis demais para poder condená-lo e perder o mandato, que é o que eu tinha falado aqui. Dentro do devido processo legal, ele vai ter chance de se defender ali e ver se realmente tinha a ver ou não, né? Na época que a gente estava discutindo que estava um a um e depois o outro ministro tinha pedido visto e quando voltamos a discutir estava dois a um foi dentro do processo né processo legal então assim que ele aprenda né que tem ele que tem é, é, as jurisdições as instituições precisam ser respeitadas na sua na sua grande competência e ele foi absolvido eu acho que isso é válido e muito válido e fortalece também o nosso processo de justiça, principalmente a justiça eleitoral. José Raimundo. Nessa, a justiça foi corretíssima, porque punir o Sérgio Muro, que é um homem que devolveu aos cofres públicos do Brasil, uma fortuna que foi roubada, roubada do Brasil, seria um absurdo total. Não era o caso de cassação. Falou bem aí o Betão, não era o caso de cassação. Mas não foi os por isso, dois hein? partidos, tanto o PT quanto o PL, quiseram aproveitar de uma situação. O PT, porque não gosta dele, porque ele fez uma série de acusações, porque ele devolveu dinheiro de, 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 de falcatruas lá no passado. O PL, por causa pela, pelas lambanças que o seu presidente Bolsonaro, na época, fez com o seu, com, com o seu é, Sérgio Moro. Enfim, então, os dois partidos que são contra se uniram para prejudicar o um cara que foi eleito pelo povo e que não cometeu nenhum erro para poder ser, ser cassado. Então, acertou a justiça. Parabéns à justiça brasileira, porque dessa vez fez justiça de verdade. Com certeza. Eu acho que era uma perseguição por tudo que ele fez na Lava Jato. Na Lava Jato foi provado e comprovado, eu concordo com o Betão, que ele utilizou é, de forma errada, ele não cumpriu de forma correta o, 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 o rito. É, isso, o processo, esse processo aí não tem nada a ver não com Não tem nada a ver, já. mas. É, vamos voltar ao pro projeto realmente, não tem nada a ver. Só voltando realmente para o pedido de cassação, em suma, para você de casa entender, vou falar um pouquinho, tô olhando o tempo ali, de Belo Horizonte, porque em Nova Lima não existe nenhum vereador pré-candidato a prefeito. Em suma, é o seguinte: o Gabriel Azevedo, que é, é vereador em Belo Horizonte, ele é pré-candidato a prefeito. Pode ser que a candidatura dele viabilize ou não. Se a candidatura dele não viabilizar a prefeito, ele sai candidato a vereador. Qual que é o problema disso? Nenhum. Para o PL, para o PT, o fato do, do Moro ser, ter sido pré-candidato a presidente, mas depois foi para senador, deu a ele, é, fe, ele uma, vantagem. uma vantagem de abuso de poder econômico. É. Tá certo? Sobre a Lava Jato, voltando ainda, Betão, então ele agiu errado, mas ninguém tem, tem dúvida do que confessou, por exemplo, não vamos falar de político, não, a Odebrecht. É. Né? A maior empresa do dinheiro. Brasil. Devolveu, então, falar é que não teve roubo, eu discordo de você, Betão, que eu adorei seus é. discursos. Por fim... Eu não falei que não teve roubo, não. Não, é, você nunca falou isso, não. É... Pitaco final. Pitaco final, um abraço por aí pra... Família do nosso querido Danilo, que viajou fora do combinado, foi para o patamar de cima essa semana. E um abraço para o seu Geraldo, lá do bar da Rua Nova. O seu Geraldo completou 98 anos de idade com muita alegria no coração. Parabéns, seu Geraldo, a turma que esteve lá. Fizemos um samba gostoso, soprou velhinha. Um abraço para todo mundo. Até a próxima, se Deus quiser. Pitaco é. Final aqui é um. deixar aqui a Escola Municipal de Programação e Robótica, está com inscrições abertas até hoje, né? Nossa querida Isadora Alves, nossa amiga Valimense, como diz você. É, tá com as inscrições abertas, então não percam, gente. Quem está aí no segundo, com, com formação aí em ensino médio, está lá no Cultura com o no, cultura, Ato Falho. Mas é nosso parceiro. É, o tu parceiro tu mas o, no jornal a Banqueta, aqui, com a Isadora, está aqui. Tem lá os detalhes direitinho para se fazer as inscrições na escola de robótica para formação nessa área. Então, não perca essa oportunidade. É uma questão, assim, para Nova Lima, fantástica essa escola tecnológica. Fred? Ok. O final é falar do prefeito João Marcelo, que ficou dez dias na Estônia e Finlândia. E vai trazer muitas novidades aí. Lembrando que essa viagem paga pelo Sebrae. Não tem dinheiro público de Nova Lima envolvido, não. Então ele na terra dele, né? Que é a Finlândia é a terra do o papai. O papai eu, Manoel. Manoel. eu acho que é Finlândia. Estônia tem certeza. Um abraço claro. para vocês, até a próxima semana. Se Deus quiser com mais, resenha banqueta.